Eu me chamo Zé Inácio, cabra velho hoje. Mas naquela época eu era moço ligeiro, corpo seco de sol e poeira, vivendo de vender miudeza e carregar recado em estrada de chão. Sertão dos anos 30 não tinha frescura, não. Era olho no olho, faca na cintura e palavra valia mais que papel de cartório. Quem tinha nome tinha medo de perder. Quem não tinha, vivia tentando não virar poeira. Naquele dia, o sol estava estalando a testa do mundo, o céu tão azul que parecia pintado no pano. A feira de Vila do Riachão estava cheia. Gente pechinchando, menino correndo atrás de bode, cheiro de rapadura, couro e suor. Eu estava encostado numa venda de parede de taipa, só de butuca, porque quando o sertão faz silêncio demais, é porque a coisa vem. E veio. O Barão Afonso de Alencar, dono de metade das terras dali, homem de bigode riscado, roupa clara engomada e olhar que pisava nos outros como se fosse dono até do vento. Ele chegou com 2 cabras de confiança, cada um com cara de quem nasceu para obedecer coronel e abusar de pobre. A feira murchou um tiquinho, porque o povo sabe, onde esse tipo de homem pisa, sempre sobra humilhação. Só que ninguém esperava ver quem estava do outro lado. Maria Bonita apareceu como quem não pede licença para existir. Chapéu de couro bem ajeitado, roupa de cangaceira bem firme e aquele olhar que atravessa a parede. Não era só beleza, não. Era presença. Era perigo calmo. Ela caminhava no meio do povoado como se dissesse, eu tô aqui, e se achar ruim, engole. O barão viu. E o orgulho dele doeu. Ele deu um passo, depois outro, fazendo questão de ocupar o caminho dela. A feira inteira ficou pequena. Eu senti meu coração bater na garganta porque eu conhecia o sertão e sabia ler gente. O barão queria espetáculo, queria mostrar poder. E poder no sertão é um bicho que se alimenta de vergonha alheia. Maria Bonita parou. Levantou o queixo e ficou encarando ele, sem piscar, como se fosse ela a dona do lugar. E foi aí que o barão cuspiu a frase, alto, para todo mundo ouvir, do jeito que só homem covarde fala quando tem plateia. Sai da minha frente, mulher de bandido. O mundo parou. Até os cachorros ficaram calados. Eu juro por tudo. O povo ficou com a cara travada, metade com medo, metade com raiva. Porque pode ser o que for, mas humilhar mulher em praça assim é coisa de homem pequeno tentando parecer grande. Maria Bonita não recuou um palmo. Ela só virou o rosto de lado como quem mede o tamanho do erro. A voz dela saiu baixa, mas cortante, daquele jeito que entra no ouvido e faz o sangue ferver. Barão, o senhor tá falando alto demais para quem mora num sertão que tem eco. O barão riu com desdém. Aquela risada seca de quem pensa que é invencível. Chegou mais perto, invadindo o espaço dela de propósito, para ver se ela abaixava a cabeça. Eu ia jurar que Maria Bonita ia puxar resposta na mesma hora. Mas ela fez diferente. Só olhou ao redor, devagar, como quem procura uma sombra específica, um canto de mundo onde a justiça costuma ficar quieta, até o momento certo. E aí eu vi, atrás do barão, quase colado, parado como se fosse parte da poeira, tinha um homem de couro e silêncio. Chapéu com estrelas, óculos redondos refletindo o sol, postura de quem não precisa gritar para mandar. O rosto estava calmo, mas o ar ao redor dele parecia mais pesado. Era Lampião. E o barão não fazia ideia. Lampião não disse nada, só ficou ouvindo. Cada palavra, cada desrespeito. E quando um homem desses escuta uma afronta dessas, não é raiva comum, não. É promessa. É sentença guardada no bolso esperando a hora. Eu, Zé Inácio, senti minhas pernas bambas. Porque eu sabia, o sertão tem suas leis. E uma delas é simples. Tem coisa que você fala uma vez só na vida. O barão abriu os braços, como se fosse dono da rua, e continuou, querendo humilhar mais, querendo aplauso. Lugar de mulher de bandido é longe de gente decente.
Maria Bonita sorriu de canto. Não foi sorriso de alegria, foi sorriso de quem sabe que o destino acabou de dobrar a esquina. Lampião deu só um passo para frente. Um passo, mas foi como se o chão respondesse. O barão ainda estava olhando para Maria Bonita, inflado, se achando rei. E eu pensei, vixe, ele vai se virar e encontrar o próprio juízo. Lampião chegou pertinho do ouvido dele e falou baixo, manso, como quem está ensinando uma lição a um menino teimoso. Repete, para eu ter certeza que ouvi. O barão gelou. A espinha dele ficou reta, o bigode tremeu, o rosto perdeu cor. Ele virou devagar e viu os óculos. O sertão inteiro prendeu a respiração de novo. E eu juro, naquele segundo, o barão entendeu que tinha acabado de gritar para o mundo todo, na frente do homem errado. Lampião encarou ele sem pressa, como quem escolhe a forma do castigo. E Maria Bonita, atrás, ficou só olhando, firme, sem dizer nada. Porque ali não era mais discussão, era acerto de contas anunciado. E foi aí que Lampião fez um gesto com a mão, curto, chamando o barão para o lado, para perto da venda, longe da multidão, mas perto o suficiente para todo mundo ver que o poder muda de dono em silêncio. Eu engoli seco porque eu sabia. O que vinha agora não era bala, era humilhação devolvida. E quando o sertão devolve, devolve com juros. Quando o barão virou e deu de cara com Lampião, eu vi o homem perder a alma por um segundo. Foi rápido, mas eu vi. O bigode dele tremeu, a garganta secou, e aquele peito estufado de dono do mundo murchou como bexiga furada. Na feira, ninguém se mexia. Parecia que até o sol tinha parado para assistir. Lampião ficou ali, bem perto, sem levantar a voz, sem fazer teatro. E isso, meu amigo, é o que mais dá medo, porque grito é de quem está pedindo atenção. Lampião não pedia nada, ele só decidia. Repete, ele falou de novo numa calma que fazia arrepiar a nuca. Repete do jeito que tu disse. O barão tentou disfarçar, virou o rosto para o lado, fez uma risadinha torta, daquela de quem quer fingir que foi brincadeira. Capitão, eu não quis. Lampião levantou a mão devagar, não para bater ainda, mas para mandar o silêncio ficar maior. E ficou. A feira toda escutando o barão engolir a própria coragem. Maria Bonita não se aproximou. Ela ficou ali atrás, feito uma coluna de pedra, olhando tudo com a frieza de quem já passou por muita maldade e aprendeu a não tremer. Mas eu sabia. Por dentro, ela estava ardendo. Mulher do sertão não se dobra não, ela só escolhe o momento. O barão tentou dar um passo para trás, só que Lampião deu outro para frente, cortando a fuga dele com o corpo. Era como se o barão tivesse batido num muro invisível. Tu achou bonito? Lampião perguntou baixo. Falar com ela como se fosse bicho? O barão olhou para o povo ao redor, procurando ajuda com os olhos. Só que ninguém ia se meter. No sertão, tem um tipo de vergonha que o povo não compra, e aquele barão tinha acabado de vender a dele barato demais. Eu sou homem de posse. O barão tentou se agarrar na própria importância. Aqui eu mando. Lampião soltou um sorriso de canto, pequeno, sem alegria nenhuma. Tu manda onde tu pode, ele disse. E hoje tu tá podendo pouco. Nessa hora eu vi os dois cabras do barão, aqueles capangas com cara de cachorro treinado, se mexerem, botando a mão perto da cintura, querendo crescer para cima do capitão. Mas Lampião nem olhou para eles. Só deu um assobio curto, seco. E foi como se o mundo respondesse. Dois cangaceiros surgiram do nada, que nem sombra em parede de taipa. Um ficou do lado esquerdo, o outro do direito. Não apontaram arma, não fizeram alarde. Só ficaram ali, quietos, dizendo com o corpo, aqui ninguém se cria. Os capangas do barão engoliram a valentia, porque valentia de aluguel some quando encontra homem de verdade. Lampião encarou o barão outra vez e falou, tu vai pedir desculpa, mas vai pedir do jeito certo. O barão tentou falar, mas a voz falhou. Maria Bonita deu um passo para frente, só um, e isso bastou. O olhar dela era como faca sem bainha. Fale direito,
ela disse, sem cuspir. O barão, tremendo de ódio e medo misturado, fez o que a soberba dele nunca tinha feito. Baixou o tom. Me desculpe. A feira toda ouviu, e mesmo assim, Lampião não se deu por satisfeito. Não era sobre desculpa, era sobre lição, sobre deixar claro que o sertão tem dono quando o desrespeito passa do limite. Lampião aproximou o rosto do barão e falou bem baixinho, quase no ouvido. Tu humilhou ela para se sentir grande. Agora tu vai aprender pequeno. E aí, meu amigo? Aí foi ligeiro e limpo. Não teve sangue, não teve cena feia. Foi só a verdade do sertão batendo com força. Lampião puxou o barão pelo colarinho e levou ele para perto da parede da venda, no canto, onde todo mundo via, mas ninguém se metia. O barão ainda tentou levantar o queixo, como se tivesse honra. Só que honra não mora na boca de quem humilha. O primeiro soco foi seco. Não foi de raiva descontrolada, foi de correção. Um golpe que apagou a arrogância do barão e acendeu o medo. O barão tropeçou, tentou se segurar na parede e Lampião não deixou ele cair bonito, não. Segurou de novo e acertou outro e outro na medida, sem exagero, como quem escreve uma frase no corpo do homem. Aqui tu respeita. O povo não comemorou. O povo só assistiu, porque aquilo ali não era festa. Era justiça antiga, daquela que o sertão entende sem precisar de discurso. O barão caiu sentado no chão, atordoado, com a roupa engomada agora suja de poeira. E ali, naquele chão, ele parecia menos barão e mais homem comum. Um homem que descobriu tarde demais que palavra também apanha. Lampião se agachou um pouco para ficar na altura dele e falou: Tu vai lembrar desse dia toda vez que abrir a boca para humilhar alguém, porque tua boca te trouxe até aqui e minha mão te devolveu para o lugar. Maria Bonita chegou mais perto, olhou para o barão como quem olha um bicho venenoso já sem presa e falou, baixa, só para ele escutar. Eu não sou mulher de bandido, eu sou Maria, e quem esquece, aprende. Lampião levantou, tirou a poeira da mão como se tivesse terminado um serviço. E aí ele fez uma coisa que me gelou mais que os socos. Ele olhou para os capangas do barão. Vocês dois, ele disse, levem ele para casa e digam para ele que se tentar descontar em inocente, eu volto. Os dois capangas pegaram o barão como quem carrega saco de farinha. O barão nem reagiu, só foi. A feira voltou a respirar aos poucos, mas ninguém voltou ao normal, porque todo mundo ali tinha visto uma coisa rara. Um homem poderoso sendo colocado no lugar sem tiro, sem arma, só na mão e na moral. Lampião virou as costas como se nada fosse. Maria Bonita foi do lado dele. E eu, Zé Inácio, fiquei parado, sentindo o sertão mudar de temperatura. Só que o pior ainda não tinha começado. Porque quando um barão é humilhado em público, ele não engole. Ele planeja. E eu vi no olhar dele, antes de sumir na poeira, aquilo não ia morrer ali. Ia virar armadilha. E armadilha no sertão sempre cobra caro. O sertão voltou a respirar, mas nunca mais do mesmo jeito. Depois daquele dia, o nome de Lampião ficou ainda maior em Vila do Riachão. Não era só medo, não. Era respeito, porque o povo viu com os próprios olhos que até barão de terra e dinheiro podia cair no chão quando esquecia o limite. Mas eu, Zé Inácio, aprendi cedo uma coisa. O pior inimigo não é o que grita, é o que cala. O barão sumiu da vila por uns dias. Não apareceu na feira, não mandou recado, não fez escândalo. E isso, meu amigo, isso era o que mais assustava. Porque homem orgulhoso não engole humilhação. Ele guarda, e coisa guardada no peito vira veneno. Numa tarde quente, dessas que o vento parece que morreu, eu estava sentado perto do curral, conversando com Chico Bala, um cabra velho que sabia das coisas antes delas acontecerem. Tu viu o barão? Perguntei. Chico cuspiu no chão devagar. Vi. E aí? Ele me olhou com aqueles olhos fundos de quem já enterrou muita gente. Aquele homem não esqueceu, não.
Aquilo ficou martelando na minha cabeça. 2 dias depois, eu estava passando perto da casa grande do barão. Não era por coragem, não. Era por curiosidade besta de moço. A casa ficava no alto, imponente, com cerca de madeira grossa e varanda larga. Lugar de quem queria olhar o mundo de cima. E foi ali que eu vi coisa errada. Tinha cavalo amarrado que não era dali. Cavalo de sela militar. E homem de farda conversando baixo com o barão. Volante. Meu coração deu um pulo. Eu me escondi atrás de um pé de mandacaru seco, tentando escutar. O barão estava diferente. Não tinha mais aquela arrogância barulhenta. Estava frio, calculado. Ele falava com um homem alto, de farda bege, cara dura de quem não ri nem dormindo direito. Eu sei onde ele passa, o barão disse. O volante cruzou os braços. E por que eu acreditaria? O barão chegou mais perto dele. Porque agora é pessoal. Eu senti o corpo gelar. Aquilo não era mais orgulho ferido. Era vingança nascendo. O barão apontou para o horizonte, na direção da estrada velha do Riacho Seco. Lampião passa por ali quando vem buscar mantimento. Ele confia no povo daqui. Confia demais. O volante sorriu de lado. Daquele jeito que não é sorriso, é aviso. E tu quer o que em troca? O barão não respondeu na hora. Ele só olhou para o vazio, como quem revive o momento que caiu na poeira. Depois falou baixo. Quero ver ele no chão. Aquilo me cortou por dentro. Eu sabia que Lampião não era santo. Ninguém no sertão era. Mas trair um homem daquele jeito, chamar volante para armar emboscada, isso era coisa que o sertão não perdoa fácil. Eu saí dali sem fazer barulho, com o coração batendo forte. Naquela noite, eu não dormi. Fiquei olhando o teto de palha, escutando o silêncio pesado da madrugada. O barão estava armando coisa grande. E Lampião ainda não sabia. 2 dias depois, o boato começou a correr. Volante tinha sido vista perto da estrada do riacho. Homens armados, escondidos, esperando. O povo ficou inquieto. Ninguém falava alto, mas todo mundo sabia. Aquilo não era patrulha comum, era armadilha. E armadilha no sertão não se arma sem isca. Eu fui até a venda, fingindo normalidade, mas por dentro eu estava rasgado. E foi ali que eu vi Maria Bonita de novo. Ela entrou calma, como sempre, mas o olhar dela estava diferente. Mais atento, mais pesado. Ela olhou para mim. E naquele instante eu soube que ela sentia. Mulher do sertão tem esse dom. Ela sente quando o perigo respira perto. Tu tá com cara de quem viu assombração, ela disse. Minha garganta secou. Eu podia ficar calado. Podia fingir que não sabia de nada. Era mais seguro. Mas tem hora que o silêncio mata mais que bala. Eu me aproximei, devagar. Tem volante na estrada do riacho. Ela não respondeu, só ficou me olhando. Eu vi o barão, eu continuei. Ele chamou eles. O rosto dela não mudou, mas os olhos ficaram mais frios. Ela assentiu uma vez só. Obrigada. E saiu, sem correr, sem desespero, como quem leva a notícia para quem já esperava. Naquele momento, eu entendi uma coisa que nunca esqueci. Lampião não tinha medo da volante. Mas traição muda o jogo. Naquela mesma noite o sertão ficou quieto demais. Quieto como bicho antes da tempestade. E no escuro, em algum lugar da caatinga, Lampião se preparava para caminhar direto, para dentro da emboscada que o barão armou com as próprias mãos. Só que o barão esqueceu uma coisa. Lampião não era homem de cair fácil. E quando o caçador erra o golpe, vira caça. A noite caiu diferente naquele dia. Não tinha vento, não tinha canto de grilo, nem os cachorros latiam. O sertão estava quieto demais, daquele jeito que faz o coração bater mais devagar, como se o mundo tivesse esperando alguma coisa terminar. Eu, Zé Inácio, não conseguia ficar parado. O aviso já tinha sido dado. Maria Bonita já sabia. E se ela sabia, Lampião também ia saber. Mas saber não era o problema. O problema era o tempo. Lampião confiava no sertão.
Confiava nas trilhas, no povo, nos sinais invisíveis que só quem vive ali consegue ler. Só que dessa vez o veneno tinha vindo de dentro. Não era volante qualquer, era volante guiada por traição. Na estrada do Riacho Seco, os homens da volante já estavam escondidos. Eu fui até lá, antes do sol nascer, me arrastando por trás da caatinga, sentindo os espinhos rasgar minha pele. Eu precisava ver com meus próprios olhos. E vi. Eles estavam posicionados atrás das pedras, dos arbustos secos, dos troncos mortos, cavalos amarrados longe para não fazer barulho, armas prontas, olhos atentos, esperando o Lampião passar como sempre passava, esperando o momento perfeito para puxar o gatilho. E ali, um pouco mais afastado, estava o Barão. Ele não usava mais a roupa clara, estava com roupa escura tentando parecer parte da noite. Mas não era. O medo dele brilhava mais que qualquer estrela. Ele olhava para a estrada, como quem espera um fantasma. Eu senti nojo. Homem que chama outro para briga e depois se esconde atrás de farda não é homem, é sombra. O comandante da volante se aproximou dele e falou baixo. Quando ele aparecer, ninguém atira antes do meu sinal. O Barão assentiu nervoso. Ele queria ver, queria ter certeza, queria assistir Lampião cair. O tempo passou devagar. O céu começou a clarear. Aquele azul frio de antes do sol nascer. O sertão acordava aos poucos, sem saber que a morte estava sentada ali, esperando. E então, um dos soldados cochichou. Movimento. Todo mundo ficou imóvel. Eu prendi a respiração. Lá longe na estrada, uma figura surgiu. Sozinho, andando com calma. Chapéu de couro, postura firme, passo tranquilo, Lampião. Ele vinha como sempre vinha, sem correr, sem medo, como se o mundo fosse dele. O Barão sorriu. Eu vi o sorriso sujo de quem acha que venceu antes da hora. Lampião continuou andando. Mas então, ele parou. Do nada. Ficou imóvel. O comandante da volante franziu a testa. Por que ele parou? Ele murmurou. Lampião não olhava para frente. Ele olhava para o chão, depois para o lado, depois para o vento. E naquele instante eu entendi. Lampião tinha sentido. Ele abaixou o corpo devagar, pegou um punhado de poeira e deixou escorrer pelos dedos. Observou o movimento do ar. Observou o silêncio. O sertão fala com quem sabe escutar. E Lampião escutava melhor que qualquer homem vivo. Ele não correu, não entrou em pânico. Só levantou o rosto e sorriu. Um sorriso pequeno, frio, como se tivesse acabado de confirmar uma suspeita antiga. O comandante da volante levantou a mão, preparando o sinal. Mas Lampião não deu mais um passo sequer. Ele virou o corpo devagar e olhou direto, na direção deles, na direção do Barão. Mesmo sem ver claramente, parecia que ele enxergava tudo, cada homem escondido, cada arma pronta, cada traição respirando atrás da pedra. O Barão perdeu o sorriso. O sangue sumiu do rosto dele, porque naquele momento ele entendeu uma coisa que chegou tarde demais. Lampião não tinha caído na armadilha. Lampião tinha descoberto a armadilha. O silêncio ficou pesado. Ninguém se mexia. Lampião ajustou o chapéu com calma. Depois deu um passo para trás. E outro. Não de medo, mas de decisão. Ele virou as costas devagar e começou a andar de volta pelo caminho de onde veio. Sem correr, sem pressa. Como quem diz, eu sei. O comandante da volante ficou indeciso. Não podia ordenar tiros sem certeza. Não podia desperdiçar a chance. E o Barão tremia, porque naquele instante ele percebeu que não tinha matado Lampião. Ele tinha acordado Lampião. E homem acordado pela traição não esquece. Lampião desapareceu no horizonte, mas ele não fugiu, ele foi se preparar. E eu sabia, todo o sertão sabia. O Barão tinha acabado de trocar a própria sentença. Agora, não era mais emboscada, era caça. E dessa vez, Lampião era o caçador. Depois daquele dia na estrada, o sertão não dormiu mais em paz. O Barão tentou fingir normalidade.
Voltou a circular pela casa grande, mandando recado, gritando com o empregado, tentando vestir de novo a roupa da coragem. Mas eu via. Todo mundo via. Ele não era mais o mesmo. O barão, que antes andava com o peito aberto, agora olhava por cima do ombro. O homem que gritava com o mundo, agora cochichava com a própria sombra. Porque uma coisa é enfrentar Lampião achando que tem vantagem. Outra é saber que ele está vivo e sabe o que você fez. O medo é um bicho que come o homem por dentro. E naquela noite ele veio. Eu estava deitado, olhando o teto de palha, quando ouvi o primeiro sinal. Não foi grito, não foi tiro. Foi silêncio. Silêncio demais. Eu levantei devagar, fui até a porta e olhei para a estrada que levava à casa do barão. E lá, no escuro recortado pela lua, eu vi os vultos. Homens de couro, parados, esperando. Lampião estava no meio deles, imóvel como uma pedra antiga. Não tinha pressa, não tinha barulho, só presença. Eles não chegaram correndo, não chegaram invadindo. Eles chegaram como sentença chega. A casa do barão ainda estava com luz acesa. Lá dentro, ele andava de um lado para o outro, inquieto, talvez sentindo o que vinha, talvez rezando, talvez amaldiçoando o próprio nome. Lampião caminhou até a porta e bateu, uma vez, seco. O barão congelou lá dentro. Ninguém respondia. Lampião bateu de novo, mais forte. Eu estava longe, mas sentia cada batida no meu peito. A porta abriu devagar. O barão apareceu, rosto pálido, olhos arregalados. Quando viu quem estava ali, o mundo dele acabou outra vez. Lampião não levantou arma, não gritou, só ficou olhando. "Boa noite, barão", ele disse calmo. O barão tentou falar, mas a voz morreu na garganta. Lampião deu um passo para frente. "Eu vim entender uma coisa." Silêncio. "Por que tu me chamou para morrer, sem ter coragem de me enfrentar?" O barão tremia. O homem que antes gritava mulher de bandido agora não conseguia dizer o próprio nome. Eu achei que... Lampião levantou a mão, mandando ele calar. "Tu achou que eu era cego?" O barão abaixou os olhos. Lampião chegou mais perto, ficando cara a cara com ele. Não tinha raiva no rosto dele. Tinha algo pior, decepção. "Eu te ensinei com a mão", Lampião disse, "mas tu não aprendeu." O barão tentou recuar, mas não tinha para onde ir. A própria casa dele tinha virado prisão. Lampião segurou o colarinho dele de novo, como naquele dia na feira. Mas dessa vez não tinha plateia. Só verdade. O barão tentou resistir, tentou recuperar o resto de dignidade que ainda sobrava. Mas dignidade não volta quando é trocada por traição. Lampião acertou um soco seco, firme, derrubando o barão no chão da própria varanda. Não foi exagerado. Foi suficiente. O barão caiu, olhando para o céu como quem procura perdão que nunca pediu. Lampião ficou em pé acima dele. "Hoje tu tá vivo", Lampião disse. O barão arregalou os olhos. "Mas tu vai viver sabendo que caiu." Lampião se abaixou um pouco, olhando direto no fundo da alma dele. "E toda vez que lembrar de mim, tu vai lembrar que tua traição te deixou menor do que tu já era." Lampião soltou o colarinho dele e virou as costas. Não matou, porque morrer é rápido. Viver com vergonha é castigo longo. Maria Bonita apareceu ao lado dele, firme como sempre. Ela olhou para o barão caído, mas não disse nada. Não precisava. Eles caminharam embora, levando com eles o silêncio e o respeito que o sertão entende. O barão ficou ali, vivo, mas nunca mais inteiro. Eu, Zé Inácio, assisti tudo de longe, com o coração pesado e a alma marcada. Naquela noite, o sertão aprendeu mais uma vez. Lampião não precisava matar para vencer. Bastava lembrar ao mundo quem ele era. E o barão? O barão nunca mais levantou a voz para humilhar ninguém. Porque no sertão, meu amigo, tem erro que a gente paga com sangue. E tem erro que a gente paga vivendo. E esse foi o pior tipo.